Olá, queridos clientes, eu sou o Bai da TVNeira Multidimensional, desculpe por esse atraso. Tivemos alguns probleminhas técnicos durante a tarde inteira e também algo que acabou Noite. atrasando. É, que acabou atrasando um pouquinho a preparação de tudo, então eu peço desculpas para isso, por isso, no caso. E hoje nós estamos aqui para continuar, né, o que foi prometido. Esse mês saiu o anime de Ruby Ice Kingdom e eu estou aqui com o Saint. Boa noite, meus caros. Eu sou o Sente. E Pra... Ice Kingdom é certamente um dos animes que estão saindo nessa temporada. Sim, isso foi um atraso. Foram 13 minutos de tela inicial. Isso é coisa demais. Eu normalmente evito deixar chegar 10. Muita coisa. Então, sim, isso foi um atraso. Exatamente. Isso foi um atraso apressado. Se fosse um. Como é que se diz? Muito apressado. Porque era pra começar na hora certa, só que foi um pouquinho apressado. Se fosse outra coisa que realmente fosse atrasar, eu avisava de verdade no Twitter mesmo. Precisei fazer isso. E você para de mutar. Preciso de você hoje. Ok. Beleza. Você fez a parada no Twitter, por curiosidade? Você já postei no Twitter? Sim, já postei no Twitter. Você já mudou o nome no Twitter, que agora você está fazendo isso? Eu esqueci. Muito obrigada. Ok. Enquanto a Taverneira É o ruim de fazer as muda coisas no Twitter, depressa. Exatamente. nós temos já o Homem da Comédia fazendo os seus primeiros da noite. Hoje ele vai ter material porque hoje é Ruby, então. Hoje ele vai ter só chão pra brincar. Ela. Falando do Homem da Comédia. Ah, tá, entendi. Compreensível. Lembra da comédia? Estou escrevendo, estou ao vivo no Twitter, porque eu esqueci de fazer isso. Salvar. Ok, prontinho. Agora está tudo nos conformes. Agora sim. Bom, o formato de hoje é um pouquinho diferente. Eu tenho duas desculpas para pedir. Primeiramente, peraí que chat. Sabe qual entrada você vai. Sabe qual entrada você sempre escuta? É da Taverneira. O som, meu Deus. O único material que eu preciso é de duas madeiras. As suas passam pra cá. Meu Deus. Eu Eu falei, demorei pra entender. Eu demorei pra entender. Vamos o fazer o homem da seguinte. comédia está assanhado, quente, caliente. Uma dica, Taverneira. Caliente. Sabe uma coisa que eu percebi agora? A gente precisa nessa. Essas aqui em específico. Caralho, minha cabeça. Eu tô tentando pensar, pera. Ok. Precisamos de Tem música. o tempo que você. Tem o tempo que você tem que para pensar. Bardos. Nós precisamos de Eles música. atrasam igual a gente. Exato. Aí eu vou chegar aqui, ó. Como se diz? Tavern, no copyright music. Não tanquei, desculpa. Que A única foi? aventura que teremos vai ser dos nossos corpos juntos. Caralho, o homem tá assanhado. Rapaz? O homem está avançativo. O homem está moleque, meu. Eu vou botar uma playlist de 3 horas que assim eu não preciso me importar em colocar isso para repetir. Quero copiar o link, por favor. Enquanto isso, os cachorros da rua latem. Eu espero que não dê pra ouvir. Não, mas deu pra ouvir o mau contato. Ok. Se desse pra ouvir os cachorros da rua, eu juro que eu ia ficar Como muito é que dá puto agora. purge nessa desgraça aqui? Igual a M espaço PG. Passo PG. Isso. Amanhã eu esqueço. Ah, não, relaxa. Eu acho que amanhã não é você que vai cuidar do bode de música. Nem eu. Justo. Eu já acordei com fogo, não foi só no corpo, foi no olho do. Que isso, olha. É indecências na Olho do. twitch.tv/debojetv. Opa. Vamos lá. Eu tenho algumas Ok. desculpas para pedir. Primeiramente, né? Como é que se diz? Ao chat que eu prometi que conseguiria fazer e não consegui por causa dessas inconveniências que vão me impedir de continuar, né, trabalhando durante a tarde por um tempo, provavelmente. Eu não vou conseguir colocar
por agora o chat do Discord usando o overlay e eu não vou conseguir entregar essa semana o seu presente, tio Edgar. Vou ter que estender um pouquinho justamente porque eu não estou conseguindo trabalhar durante a tarde e isso aqui está muito baixo. Tá montado pra mim, né? Como é? Pronto, acho que agora deve estar bom. A musiquinha tranquila, a musiquinha calma. Nem ouvindo. Tu não consegue ouvir, não? Esse barulho tá. Não, porque tá baixo pra mim. Ah, tá. Agora sim. Tá muito baixo. Sim, Muito tá baixo. Eu tô ótimo. com medo dessa jossa ficar alta. Bom. Ah, se ficar alto, a gente vai saber. E todo mundo Se... também, Na relaxa. live stream Vai ficar passada. um clipe. Já sei um presente bom. Se embrulha aí. Ah, realmente, eu sou um presente muito bom. Concordo. Vamos lá. Na última stream, a primeira stream de Ruby, foi uma das primeiras. Foi a primeira criando o Homebrew, não foi? Se eu não me engano, Eu foi. acho que sim. Foi a primeira criando o Homebrew. A gente Sim. prometeu que quando saísse esse quinto, porque eu fiz assim que foi anunciado o anime. Diga-se de passagem, ele está bom. Não é tão bom quanto o original, Óbvio. mas, né, Morion não tá mais vivo para poder fazer com que seja, o que é triste. E Mas nós assim, se gostamos tivesse, muito. eu acho que ele não meteria a mão, né? Eu acho que ele meteria um pouquinho assim. Especialmente nas cenas de luta. Cena de luta, ainda do 3D, mesmo com a Rooster Teeth cuidando de tudo sozinha, ainda é muito melhor. Bom, Sim. nós já fizemos as armas do grupo principal. E nós estamos com a Wiki aqui aberta para selecionarmos pelo menos 4 ou 5 armas que nós gostemos. Para fazermos ao vivo aqui com vocês. E esse vai ser um criando homebrew um pouquinho mais chill. Apenas, né? Porque eu quis, porque eu gosto muito dessa obra. Gostamos. Justo. Eu vou dar pro Saint. Ui. O passe. Eu vou dar pro Saint o passe. O. Porra! Foi Me mal. ajuda, Eu cara. fui perceber no meio da frase. Da piada só saiu. Foi mal. Conceder, entregar, presentear, dar. Oferecer. Não, pera. Ofertar. Tudo bem que é tudo sinônimo de dar, mas. Quando você fala com você sendo mais direta, Exatamente. complica a minha Escolha a vida. primeira arma, por favor, enquanto eu leio aqui o tio Edgar. Já que a gente tava Eu falando do meteria cu, muita vamos coisa, mas fazer. como estamos na Twitch, nem posso falar metade, justo? Como a gente tava falando do cu aqui, antes da stream começar, vamos fazer as armas da. A arma, no caso, conjunta da Pyrrha. Ah, Milo e Alcor. Oh, o cu, ó. Alcor. Puta que pariu. Milo e Alcor. Ok, eu vou ter que abrir o meu PDFzinho do. PDF não, né? Meu doczinho. El Doc. É o doc de Ruby, que eu ainda não terminei de fazer tudo que eu tava aguardando pra terminar quando estivesse, entre aspas, completo. Que é o que a gente vai fazer hoje. Então, Milo. E eu vou escrever do jeito mais foda-se do mundo, porque, tipo assim. Meu teclado não Diluir tem o cu. alfabeto, não tem um alfabeto. Simplesmente não tem. Na verdade, eu vou copiar. E botar um E no meio. Você pode colocar o que está escrito na Wiki. De acordo com a Wiki, Milo significa falar e Alcor significa ouvir. Achei Ou meio seja, luz merda. do diálogo. Eu achei meio merda. E sobre o seu meter, me entristece não poder continuar trabalhando no teu presente. Eu tava gostando. Bom. Eu, real, já estava gostando. Milo e Ako, como você começou, eu vou deixar, né, você continuar. Se eu não me engano, a forma de arma é tipo uma Winchester, né? Da Milo. Sente? Sente? Alô? Sente? Alô? Opa, você tava picotando um pouquinho. Sei, eu vou ter que abrir no celular. Mas enfim. Ah, Wiki? Sim. Justo. Você vê a minha situação. Mas pelo que eu vi na Wiki, ela é na verdade baseada numa, acho que numa Type 3 japonesa usada na Segunda Guerra Mundial, algo do tipo. Interessante. E antes da gente continuar, a gente estava falando aqui de falar e ouvir. Curiosamente, em D&D, no Guild Sim, Milo. do Mestre, existia uma arma. Eu não lembro qual é exatamente o nome. Mas arma.
é falante. Você tá picotando muito. E o tema da arma é justamente falar. Tá realmente picotando muito. Tá? Ruim demais. Agora que eu percebi que tem um espaço a mais no título. Deixa eu consertar isso aqui. Pronto. Sim, o nome da arma é Milo. Milo e Aquo. Ou como eu gosto de zoar, Aquo. Sei lá, parece muito um Winchester pra mim. Milo é uma Javelin que vira uma escopeta ou um rifle de caça. Né? Vou explicando aqui enquanto. O Sente não volta, vira um rifle de caça. E Aquo é um escudo. Um escudo bem, como é que se diz, remanescente em design dos escudos persas ou até mesmo romanos. Eu vou ver se consigo achar uma imagem e tacar no Discord, exclamação Discord pra quem ainda não está, pra poder ver lá na conversa geral. Eu vou procurar aqui uma imagem sobre. Imagens. Não é Átilo, é Aquo. Aquo. Milo e Aquo. Ah. É, são, como é que se diz, nomes gregos. Alô? Até porque a representação... Olá, bem-vindo de volta, Sete. É, desculpa, eu escorreguei. Notável. Porque a personagem é inspirada, né, no... nessas representações mais greco-romanas. Tanto no visual e nas armas. Então o nome acabou saindo grego. Bom, como eu estava querendo dizer antes do bonito querer picotar em mim, curiosamente em D&D, existe uma arma falante com o tema de falar e ouvir, se eu não me engano é uma arma... Se eu não me engano é a arma da resposta, que é o nome, ou espada da resposta, não lembro. Existem 9 tipos diferentes, cada um com um tipo de resposta diferente. É retrucar, agredir, e outros 8, 7 lá. Tipos lá que eu não lembro o nome. Muito curioso. É muito interessante. Agora, ah, vamos a original. Bom, vamos falar da arma que é literalmente o diálogo espetante. Exato, porque, meu Deus, mau contato. Tá horrível. Tava bom e ficou horrível. Sente? Eu tô falando, vai ter um dia que a gente não vai ter um problema técnico. Esse dia um dia vai... Esse dia chegará. Ah, sente, fale. Ah, pronto. Estou falando. Agora sim. Um dia terá... Eu odeio essa merda toda aqui. Um dia terá a stream onde nenhum problema técnico acontecerá. Vai ser quando passar o cometa Harley, depois nunca mais na história da humanidade. Daqui a 70 anos. Bom, exatamente. Vamos lá, Milo e Aquo. Vamos começar pela parte mais fácil, né? Seria Milo. A lança escopeta, ou rifle de caça, na verdade, que é mais parecido com isso, especialmente pela distância que a Pyrrha conseguia disparar com essa arma. Nossa, a cabra vai ter que ser sacrificada? Ainda bem que não. Eu ficaria bem solitário aqui na taverna se a cabra fosse sacrificada. Não, cabra. Ainda bem que eu não sou uma cabra, né? Não, cabra. Pode sacrificar quantas cabras você quiser, porque eu não sou uma cabra. É sim, pô, cabra macho. Não, eu sou uma ovelha, meu. Ok. Babum. Primeiramente, Milo é uma Javelin. Ponto. A parada é que a Javelin é arma simples, né? Sim, Javelin é uma arma simples. Isso aqui seria mais como uma lança marcial. Eu acho que a propriedade de ser arremessada da Javelin com o dano de uma lança. Ok, que justo. É um pouquinho maior. Até porque essa lança é longa. É, até porque essa lança é toda feita de metal, no caso. Né? Sim. Então precisa de um nível muito maior de proeza marcial pra empunhar essa coisa com efetividade. Exatamente. Lança longa é o dano. Isso mais a destreza, obviamente, né? Pelo que eu tô olhando aqui, ela também podia ser uma espada curta? Sim, ela podia. Eu não lembro disso. Ela raramente usava como uma espada curta, mas você pode vê-la usando como espada curta na segunda abertura de Ruby.
Que é a única vez que acontece? Não, ela usa em combates corpo a corpo, onde uma lança não é a melhor opção, no caso, né? Quando você Ok, tem beleza. muitos alvos ou até mesmo, né, pouco espaço para se mover. Caralho, a mulher era pronta pra tudo. Por isso tiveram Menos que pra matar. Cedo. É. É Mas tipo aquele você falou personagem de. roubado que você tem que remover antes que seja um problema? Então. Sim. É pior. Você falou de arremesso, né? Propriedade de arremesso. Exato. O arremesso ele pode ser tanto com força quanto destreza. Eu acho pela movimentação de Pyrrha. Pyrrha era forte? Era, mas Pyrrha era acrobática. Então, tipo, pra mim, pessoalmente, tanto faz, porque independente da habilidade que você colocar, você vai usar pra arremesso força ou destreza, e aí você vai usar a mesma habilidade pra dano. Ah, se você quiser arremessar com destreza, beleza. Ok, então, Mas, Marmas. obviamente, o corpo seria força ou destreza, apenas um dos dois. Ok, então uma arma de força ou enfia cuidado pra poder usar os dois logo, foda-se. Seria um. Pior que seria cuidado, porque normalmente transforma em espada curta e também você pode usar como um rifle, então, sim. Acuidade? Ok, é uma Sim, arma de acuidade. acuidade. Acuidade e arremesso. Acuidade, vamos botar barra. Vamos na propriedades dela agora. Eu botei a parte do dano acuidade pra me identificar futuramente. Quando eu for colocar aqui é força ou destreza, como funciona. Sim. Então vamos ver aqui. Propriedade. Começando com arremesso. Arremesso 12:36. Arremesso o quê? 12:36 a distância. Ah, tá. 12, 30 e 6. Arremessar uma lança a Uma 36 metros, caralho. Bom, ela meio que podia fazer isso. Eu sei que ela podia, mas caralho. Essa música tá me dando uma paz. Você precisa. Sim, eu preciso. Você Esse é o tá problema. precisando. Sim, eu realmente estou precisando bastante. Bom. Obviamente, transformação. Transformação seria ação bônus ou a gente fez algo diferente para as outras armas? A gente. Nós fez transformar. Mas era. Gastava ação? Era ação livre? Era. Você lembra? Só as fez transformar, provavelmente ação livre. Ok, ação livre. Justo. Então, transformação vou colocar como propriedade, porque é uma arma que se transforma, obviamente. Sim, aí você vai ter que colocar lá nas outras também transformação, que a gente se transforma. Sim, eu vou ter que colocar, sim. Na verdade, Aí, não em transformação. todas, porque. Como é que se diz? Caralho, como é que é o nome? A Aster Gélida de Wise não se transforma. E é a única que não se Verdade, transforma. sim. Aí, em transformação. Tá uma parada que eu fiz similar no. Como é o nome? Na Sorriso Diabólico da Elaine. Que você. Pra ficar fácil. Na hora de identificar, o que que a arma pode se tornar, etc. Eu criei uma propriedade chamada polivalente, porque a arma funciona tanto como uma quanto a outra. Que, basicamente, a arma funciona como. A arma primordialmente é uma besta, vamos dizer, um rifle. Você não tem como anotar esse Você nome, não né? poli... Pra me Eu mandar. tenho, calma aí. Por favor, você é mais fácil anotar Vou nos primeiros. mandar aqui. Se eu te mandar minhas anotações, você vai perceber o quão vaga. Eu vou dar um exemplo. Posso dar um exemplo? Do quão vaga? Eu vou pegar a Wise, a Aster Gélida. Rapieira, 1d8 destreza, remover. Vai ser revólver mágico, ação bônus baseado em Int. Gelo, parede de gelo, fogo, raio abrasador, raio relâmpago, luz, reação, mais 2C, próximo turno, vento, vendaval. Você viu o quão foda-se? Simples, fácil. É porque na stream tem que ser simples e fácil. Sim, tem que ser simples e fácil, só que tipo. Eu não consigo pensar em termos, muita coisa, eu vou modificando depois. A série Aí. flamejante já tá no, na mesma estrutura que eu mandei o missionário. Show. Aí Então já vai ser mais eu. fácil de converter. Sim, bem mais fácil. Primeiramente o nome da arma, depois logo embaixo o quem é o usuário, né, para identificar. E aí vem as descrições do que cada coisa faz. Eu deixei já a Célia flamejante assim para eu ter um molde quando eu voltasse a fazer as coisas.
Isso daqui. Ops, eu joguei no chat errado. Você jogou no geral? Sacanagem. Mas eu vou apagar e jogar no geral. Ninguém viu nada. Jogou no geral, geral, não no geral se consegue. Exatamente. Eu tô mandando porque o que eu fiz foi o seguinte: eu identifiquei com uma propriedade chamada polivalente, porque aí a arma é basicamente um rifle, como eu mandei no geral agora, geral do conselho. Exato. Arma lá, é um rifle, beleza. E aí tem a propriedade polivalente, que quer dizer que ela funciona tanto como rifle quanto como besta. Exato. E para identificar mais fácil, você pode fazer esse identificador entre parênteses para saber quais são os outros modos que a arma pode tomar, mas qual é o modo principal que ela toma no identificador lá em cima. Eu acho legal que você, tipo, tomou o tempo, sabe, enquanto conversava, apenas para poder, como é que se diz? Estruturar o exemplo como se ele estivesse completamente editado no Não, discurso. só tô lembrando você disso, porque vai ser importante. Do quê? Da edição que você fez no Discord? Para poder o bagulho ficar bonitinho? É disso que eu tô falando. Então, como vai tudo ser editado, eu já tô jogando aqui, entendeu? Entendi. Ok, interessante. Bom, se você Leio interrogação. puder continuar anotando, porque minhas anotações realmente são muito vagas. As minhas também vão ser vagas, mas eu. Eu acho que ele é menos vago do que vento vendaval. Da vento vendaval. Eu Vou acho abrir o que. famigerado bloco de notas, que tem exatamente menos 1% de formatação. Cara, você vê a Olha bonito quantidade de aqui. sigla que eu uso pra poder fazer essa porra. Vira um quad esse trem. Não, cara, porra! Vamos lá. Vamos fazer outro semblante, continuando na Aster Gélida. Semblante de glifo. Semblante. Ah, foi Vamos lá. separado com semblante, né? Papo reto. Exatamente, a gente vai ter que fazer com os semblantes. Por isso eu tô também dando a propriedade arremessável pra essa Javelin, que é a Milo. E é tipo assim, ó, semblante glifo, a indicação que é ação bônus, AB. A indicação que é um número de igual ao multiplicador de 16. N grau X igual mod de int. Porra! Vai ter que voltar no VOD pra entender o que que é isso. Eu não, eu entendo o que que é isso. Ah, obrigado. É um número de vezes igual ao multiplicador de inteligência. Ok, beleza. Porque eu olharia pra isso, tipo, que? Como é te ligar no meio de. Ah, você tá jogando um Elden Ring, você tá jogando um FH5, eu te ligar no meio do bagulho. Entra aqui na call rapidão, que porra é? Eu vou mandar isso aqui enquanto a gente usa tipo no geral pra tu ver. Olha isso. Olha isso. Oh, cadê? Eu disse que a anotação é muito foda-se. Infelizmente eu não posso colocar no conversa geral pra vocês verem. Pior que tá bom, cara. Eu não tenho o que reclamar. É só esse AB, N, grau, X, mod de gente. É só isso aqui, essa notação científica que tem no meio Sim, é do literalmente bagulho. isso. É quase isso. Eu realmente É uma faço. notação. É! Quando eu falo no grupo que D&D pra gente virou ciência, é real. É real. Isso. E. Nós somos cientistas de D&D agora. Nós somos. Com o homebrew que a gente faz? Bom, continuando. Continuando, sim. Milo, eu acho que o dano de escopeta pode ser o dano de escopeta mesmo, o dano que a gente aplicou pra Yang, no caso. Que era? De arma à distância, que foi o mesmo dano da. Como é que se diz? Não, melhor não. A Yang é algo mais que não tem tanto. Como é que se diz? Tanto range, porque é uma. A gente fez a shotgun ser, né? De curto alcance pra manter o. Porque eu também não sei o O coisa. semblante dela. Ah, não, a gente fez sim, 12:36. O semblante da. Você não sabe o semblante? Você não sabe o semblante da Pyrrha? Não lembro, não lembro. Magnetismo. Ela pode alterar a polaridade de objetos. Vamos lá. Digamos que ela seja de. Ela pode se fazer de uma polaridade. Literalmente, polaridade, o semblante dela. Ela pode se fazer de uma polaridade e fazer outro objeto de uma outra polaridade que ela escolha, podendo ser a mesma ou oposta, fazendo com que ela possa repelir
ou aproximar objetos ou pessoas. Normalmente objetos, pessoas são muito mais difíceis de fazer. Então... Ou pessoas. Ou pessoas, sim. Mas é mais fácil de fazer com objetos. Então ela fazia normalmente com objetos e foi assim que ela quase matou a Penny. Quase. Eu gosto quando o Guilherme pergunta no grupo: epa, qual é o tema hoje? Eu não vou responder. Responde, tá ali em cima seu animal. É, por isso que eu não vou responder, entendeu? Rola pra cima e baixa a imagem, só fala isso. É... Porra, logo no dia que eu posso, mas beleza, logo isso vai mudar. Tá aqui ao vivo, ok? É isso! Revelações ao vivo que eu não vou falar, mas revelações! Caralho! Que isso! Felicidade! Revelações! Não, agora vai ter uma felicidade. Bom, sobre a... vai ter uma ansiedade, mas enfim. Sobre a escopeta, eu acho que pode pegar a escopeta do... moderna, do próprio D&D mesmo, 2D8. Ok, beleza. 2D8, ela já tem o dano da lança, e agora espada curta, quando ela vê espada curta, dano de espada curta. Pronto, finito, pronto, acabou. Não exatamente. Tem, não tem motivo pra poder ingressar mais nessa parte. Temos aí... Milo. O que a Aqua Milo faz? Porque essa porra não é um escudo normal, eu tenho certeza. Vamos achar aqui, cadê? É um escudo de metal chamado Aqua. Então, se quer, deve ser... Ou cor. Ou cor. Eu gosto como tá na wiki, tá escrito que Milo e Aqua eram a arma. Eram as armas da Pure, como se as armas tivessem morrido junto com ela. A Milo morreu. A Milo foi destruída. Sério? Uhum. Só sobrou o escudo e a tiara de Pure. Sobraram, no caso, né? Triste. Exatamente, a arma realmente foi destruída na briga. A... como é que se diz? A Cinder... é... como é que se diz? Estava com um Milo na garganta, ela segurou e quebrou. Só na força. Ah. É a dama do outono, né? Enfim. É um escudo normal. Por incrível que Milo, Aqua, é um escudo normal. Um escudo normal com coisas, porque um, ele pode ser arremessado. É o escudo do Capitão América. É, vamos botar arremessado. Arremessado e ele também usa como. Ela também pode usar como tipo de um escudo balístico. Tipo aquele operador do R6 que eu esqueci o nome, acho que é Blackguard. Não lembro. Blackbeard. Blackbeard? Eu acho que é esse. Eu acho mais que é parecido com. Como é que se diz? Fuse Blitz ou Montanha. Porque o Blackbeard ele coloca um escudo em cima da arma mesmo, sabe? Tipo. É. Semi-transparente, escudo balístico que quebra. Blackbeard, protege a cabeça. Exato, só protege a cabeça. O... como é que se diz? Vamos lá, o Blitz ele só tem uma pistola e um escudo mesmo, que ele corre pros outros com a pistola então, apoiada no coisa do escudo. Só que ao invés de ser uma pistola, é uma fucking 12, que pode se transformar também numa lança de arremesso ou numa espada curta pra combate corpo a corpo. A duelista ficaria muito feliz com isso. Estilo de luta duelista ficaria muito feliz com isso. Verdade, sim, verdade. Então, ela pode ser arremessada, então bota aí no escudo arremesso. Bota aí, filho, anota no... Ah, eu tenho que anotar agora, calma aí. Eu anoto toda a stream, uma stream não vai fazer muita diferença, meu amigo, calma lá. Pô, porque eu não anotei Milo, então calma aí. Eu anotei Milo, isso aí você pode deixar passar, eu te mando, eu só... ou você me manda depois e, né, tipo, tudo, e eu só junto aqui, vou fazendo o arquivo, pra te poupar trabalho. Ok, Aquos arremesso. Arremesso eu vou colocar 921, 9 vezes 3 é 27, então 927. Sim, pode arremessar um escudo 27 metros? Pode. Não pode. Obviamente. Sim. Tu me deu uma ideia de criando o Homebrew futuro. Escudos arremessados. Não. Armas da Marvel. Tipo. Ok. O próprio Mjolnir do Thor, o raio repulsor do Homem de Ferro, não a armadura, só o raio repulsor. Pelo amor de Deus, a armadura toda vai dar muito trabalho. O escudo do Capitão América... A armadura toda já é um construto separado com o Jarvis. Exato, é um construto... Exatamente. Porque tem que ter o Jarvis. E Jarvis não, que é o Jarvis de Eurovisão, o... Não, Jarvis... A Friday, é... sexta-feira. Ah, Jarvis é mais legal. Sim, Jarvis é mais legal, concordo. O mordomo inglês é sempre mais legal.
Tá, qual o dano que o escudo arremessado causa? E, primeiro, e segundo, ele pode ser arremessado como ação bônus, porque sim. Ah, pô, se é ação bônus, sei lá, um D4 de dano compulsivo? Ou um D6? Porque, se eu não me engano, tem um talento que permite você dar um bash com o escudo, só que eu não mas lembro não qual é o talento. Porra. Eu acho... É. Um D6... Eu acho que um D6, porque ele tecnicamente não voltaria. Teria que usar o Semblance pra um poder D6. Voltar ao Semblante. Então, né? Sim. Um D6 e ela também... estranhamente, seria um D6 cortante, porque de acordo com a Wiki, o escudo... É afiado. É afiado, exatamente. É laminado nas pontas. Então, um D6 cortante. Sabe o que me entristece okay. vendo essa imagem da... as imagens da Pyrrha na Wiki? Que ela morreu, sim. Não é o fato dela ter morrido, é que por ela ter morrido, eu nunca a verei com um traço, tipo assim, com um gráfico bom. Ela sempre vai ficar naquele gráfico merda dos primeiros três volumes. Pô, então, tá vendo o volume 9? Então eu não contaria essas peças, tá ligado? Já teve flashback, eles usam as cenas antigas. Eita, meu VMM deu uma morrida agora, deu uma travada. Eles usam as cenas... Ficou, infelizmente ficou na live. Como é que se diz? Deu um reset. É o quê? Deu um reset no modelo, saiu no meio de falar e do nada, pum, congelou numa pose neutra e depois voltou. Foi bonito. Justo. Ela não fica com os polígonos bonitos. Eu quero. Ela merece. Ela morreu. Ela merece, como heroína. Ela merece um outfit novo também, ela também merece voltar no volume 9, eu sei que a Rooster Teeth vai fazer isso, se acontecer pra mim não é surpresa. Duvido. Rooster Teeth tá passando rodo, Rooster Teeth tá passando rodo em todo mundo. Trouxe a pena só pra matar de novo. Eu não duvido nada, eu não duvido nada, eu não duvido nada. Bom, agora vamos ao semblante, porque as armas dela são bem mais simples do que as armas do Team Gold. Antes do semblante, eu quero adicionar mais uma coisa no escudo. O que você gostaria quando de dizer? Quando tiver portando Milo como escopeta... Voltei à internet, ganha... Caiu. Seja bem-vindo de volta, Tio Ed. Seja bem-vindo de volta. Parece eu, só que comigo na internet. Sua falta, é tudo... gatinho. Oh! Enfim, o escudo é tipo de um escudo balístico, então acho que ganharia um bônus de mais um quando estiver empunhando a escopeta acoplada com o escudo. Ah, então quando então quer dizer que quando o Milo estiver em modo escopeta, o bagulho fica mais sério. Sim. Entendi. Até porque ela pode meio que acoplar. Não é exatamente acoplar, porque eu não lembro como funciona, mas. Vira um apoiar. Body shield. Você apoia, sim, sim. Isso. Exatamente. Vira um body shield, vira uma proteção. Então ganha mais um de CA pra mim. Beleza, então. Ok. Rainbow Six Siege em Ruby? Rainbow Six Siege em Ruby, sim. É porque. Lembra do calibre? Então, as customizações de arma do antigo pistoleiro, que hoje é engenheiro balístico, inclusive ainda tem, só que a Elaine não usa as armas comuns, tinha um escudo balístico, tem ainda, na verdade. Só não pode acoplar o escudo balístico na arma dela. E tipo, se eu não me engano, ganha mais um ou mais dois de CA enquanto o escudo balístico estiver acoplado, só que é um pouco mais complicado. Se eu não tenho um escudo... magnetizado e feito de vibrânio que você pode fazer isso. Você me deu uma ideia. Você me deu uma grande ideia. Ideias, né? Pro comando. Eu te dou grandes ideias, sim. Sim, você me deu uma ideia pro comando. Adicionar alguns gadgets do Rainbow Six pro comando. É uma boa. Como o drone da Twitch, o escudo do Blackbeard. Como o drone, uma Claymore do... Claymore, porra, Claymore. Claymore não é tão difícil de fazer. Do nada, o fucking maçarico do Mozzie. Do Mozzie não, do Maverick. Por que não fala pro Ovelha Macho adicionar essas tatuagens mágicas que ele tem? Como assim? Explique-se. Adicionar as tatuagens na interna, no meu modem, então, tipo, se eu fizer isso no meu modem, eu acho que o meu modem vai pegar fogo, porque... Eu não posso falar por quê. Tem escritas proibidas nas tatuagens. Tem escritas proibidas? Correto. Tem a página de um pornozão, né, Rafa Fado? Script de pornô. Sim. Aí. Correto, script de pornô. Bom, o semblante dela, então. Vamos lá. O semblante, que eu ainda nem abri essa porra ainda, calma aí. Polaridade, exatamente. Controla o magnetismo de objetos metálicos. Cara,
Pô, existe uma magia que faz isso, eu acho, cara. Pra gente poder pegar de base. Só Existe que eu uma não lembro qual é. magia de polaridade. Não, de polaridade não, de você controlar objetos metálicos. Ah, tá, entendi. Só não lembro qual é. E se existe, eu acho que está no Critical Role no Guild Wildemount. Entendi. Eu acho que a gente pode fazer o seguinte. Caraca! A Wick tá fazendo meu OBS travar. Chega! Que eu tô falando, essa merda. Olha que Wick Só pesada existe da esse site. porra! Maluco, Esse site é nem um o cu, Elden velho. Ring faz meu OBS travar tanto. Tinha umas tatuagens mágicas ou sagradas que davam algumas habilidades, tipo cuspe fogo ou algo assim. Sua tatuagem não é baseada nisso? Então, minha tatuagem tem textos sagrados de coisas que eu não posso falar. Compreensível. Conhecimento que não pode ser revelado, entendeu? Não é exatamente poder, mas pode trazer poder a quem não é devido. Então, se eu colocar isso no meu modem, eu acho que a net vai virar net virtual, entendeu? Achei que ia virar vivo. Ou oi. Virar Inexistente. na tela inteira, tá ligado? Inexistente ou falido? Vamos lá. Pô, fala nisso não, que tá tudo falindo, velho. Por que será? Bom, vamos lá. Que é tudo uma bosta. O semblance dela. Polaridade. L-Semblante. Primeiramente, o básico. Atrair e repelir objeto. Como uma ação bônus. Usuário dessa dupla, né? E lembrete, a arma tem que estar em dupla, tem que ser a arma completa. O usuário dessa dupla de lance e escudo, né? De arma e escudo, no caso. Pode controlar objetos metálicos usando sua ação bônus para puxá-los ou puxá-los até sua mão ou próximo ou empurrá-lo para longe. Tem que ter um limite de peso ou também. No limite de peso. Um foi feito para armas, armaduras e coisas do tipo. Eu acho que a gente pode colocar 6 quilos. 6 quilos. Porque, se eu não me engano, acho que as armas mais pesadas, o máximo, elas pesam 6, 5 quilos por aí. 6 quilos. É, o escudo, se eu não me engano, pesa 4 quilos naturalmente, então tá na faixa. Seis. Acho que 5 quilos tá bom, 5 quilos também é mãos mágicas. Então tá bom. Acho que a música foi um pouquinho mais alta, não sei. É, ficou um pouquinho mais alto. Vou Eu ver. sabia que é só ver uma armadura de animal que age por instinto, que ele entendeu, ele tem tatuagem. Meu Deus do céu! Essa eu não esperava, essa me deixou no chão, Essa foi desculpa. boa. Essa foi boa, mas me deixou no chão porque foi inesperada. Mas seu Cadê tatuagem? manipular metais? Você quer que eu mostre o meu tatu agindo? Eu quero gostoso. Calma aí. Mostra o tatuzão aí. Chega no PV com o tatuzão. Deixa eu tirar uma foto aqui comigo. Taverneira recebe o tatu do Sentio. Olha no que deu. Aqui, calma aí. Ai, ai. Tirei, pronto. Daqui a pouco eu. Beleza. Continuando. Prosseguindo. A gente não terminou a primeira arma. Isso aqui tá muito chill. Eu tô gostando dessa stream. Sim. A gente vai terminar duas armas e eu tô vendo a stream. Ah, Fantástico. foda-se, eu não tô nem aí. Foda-se, exatamente. A gente faz mais depois. Enfim, Exatamente. manipular metais pode atrair ou repelir objetos metálicos para a mão. Como. Cadê? Não, vou colocar aqui logo de começo. Ação. A B de ação bônus. Você não precisa fazer o mesmo que eu. Mas onde eu puder abreviar e ficar óbvio, eu vou abreviar e ficar óbvio. Entendi. Para a mão. Limite de 5 quilos por objeto. Gostaria de adicionar uma coisa também, ver se não vai ficar muito ridículo. Porque o escudo você pode arremessar como ação bônus. Então eu queria colocar que se acertar, você pode. Se acertar ou não acertar, tanto faz. Na verdade, se acertar ou se não acertar, apenas um dos dois. Você pode emendar. Você pode, na mesma ação bônus, você pode trazer ele de volta. Justo. Eu tava pensando em algo Mas eu não sei. parecido também. Mas eu não sei, por exemplo, se ficaria muito ridículo. Porque, por exemplo, quando você arremessa o escudo, você já está abdicando de um pouco de defesa. Então, acho que só na sua próxima ação bônus seria justo você
Eu de novo escuro. Eu Eu juntos, né? acho que não. Tipo, até porque você tá gastando uma ação bônus e aquilo, você escolhe a arma ou escudo para lançar. Então, você arremessa a arma, você vai bater o quê? Com o escudo? E você arremessar o escudo, sabe? Tipo, eu ainda prefiro, né? No meio da ação bônus, você pode escolher arremessar ou fazer isso. Entendeu? Arremessar uma. Você, eu acho melhor adicionar, tipo, quando você arremessa Milo ou Aqua. É, você pode arremessar Milo ou Aqua como uma ação bônus e usar a polaridade na mesma ação bônus para trazê-lo de volta, acertando ou não o ataque. Acho que assim ficaria mais bonitinho, entendeu? Os dois têm cabelo branco de tanto estresse que tem. Sim. Depois os dois ficaram carecas porque estavam careca de saber. Sente. Prepara a calvície. Ih, eu acho que eu sente que sente? Sente? Tio Edgar, acho que o flerte vai ser só entre a gente agora. Perdemos o terceiro. Ou o segundo, né? Já que ele chegou primeiro. Como anda você, gatinho? Converse comigo na ausência de sente. Daqui a pouco ele dá rage. Aqui no meu WhatsApp. Alô? Já dei rage! Ele já deu rage! Eu tenho uma boa cantada, mande? Estou aceitando. Taverneira, a gente é um ótimo par, mas seria incrível se tu fosse uma Coca-Cola e eu uma Fanta. Porque se a Fanta quebra. Pera. Eu não entendi. Eu sou lerda, me ajuda. Eu realmente não entendi. E mensagem diretamente do Sente no WhatsApp, já dei rage. Essa eu guardei. Explique minha cantada. Opa! Voltou o terceiro envolvido do triângulo amoroso aqui. Ou não. Continua mudinho o gameplay. Uma Fanta. Que a Fanta se quebra a Coca-Cola. Eu realmente não entendi essa cantada. Voltou, não. A Coca-Cola. Ah, tá. Agora eu entendi. Nossa, me sinto lesada agora. Extremamente lesada. Alô? Opa, sente? Você me ouve? Sim, escuta. Ficar com ódio picotado é tão ruim, taverneira. De Nossa. graças a si mesma que você não tem que passar por isso. Às vezes eu tenho. Eu tava aqui de boa, dando uma matzo no, nos viewers. Eu ouvi! Eu ouvi o glub glub chup chup. O som da obscenidade. O som da obscenidade, o som carnal. Som da carne sendo babada. Bom, então você escutou minha proposta de segunda ação bônus. Você. Curiosamente, essa é a coisa que eu não ouvi. Caralho, vai tomar. Bom, eu disse como. Eu ouvi você babando o tio Edgar, mas não ouvi você falando da arma. Tá, Olha que vamos lá. interessante. Tipo, eu disse que é o seguinte: a gente pode fazer uma seleção de ação bônus, né? Uma ação bônus é algum objeto, puxar ou empurrar algum objeto de escolha. Isso conta a armadura sendo vestida, tá? Então. Pode meio que, tipo, usar num escudo, numa manopla, alguma coisa, né? Que alguém esteja segurando. Ou a ação bônus de polaridade pode ser arremessar tanto Aqua ou Milos, um dos dois. Arremessar em um ataque de longa distância e a arma voltar para a mão, mesmo sendo com acerto ou não. Ok. Eu tenho uma parada com isso, no entanto. Que você falou essa segunda parte de arremessar Milo ou Aku. E depois trazer de volta na mesma ação bônus. Porque, de acordo com o que a gente falou antes, Milo é uma lança longa, correto? Que causa um D10. A lança longa, ela é uma arma, se eu não me engano, de duas mãos. E isso não permite você usar um escudo com ela. Então, minha proposta é a gente. Reduzir o. Não, ou a gente deixa como arma simples,
que aí permite o arremesso, ou a gente deixa como arma marcial que remove o arremesso, adiciona alguma coisa para você poder empunhar escudo usando a lança marcial. E aí o que as propriedades de arremesso das armas a gente tira das armas e deixa só no semblante. Beleza. A gente pode tirar e deixar só no semblante, porque a gente ainda consegue arremessar a arma, mas é por causa do semblante. Justo. Sim. Muito bom. Eu acho justo. Eu acho Ok, bem, beleza. bem justo. Mas o escudo ainda é afiado. Sim. Tio Edgar, só porque você me deixa feliz, eu vou te dar uma palhinha do que eu estou pensando em te enviar. Oh, se prepara. Exatamente. Vou te dar uma Nada palhinha assim que a disso. stream terminar do seu presente. Já que eu não vou poder entregar essa semana como eu pretendia, então eu vou entregar, tipo, né, eu vou entregar-lhe uma prévia do que vem aí. Então, enquanto isso, estou colocando aqui. A semblante polaridade, manipular metais. Ação bônus, atrair ou repelir objetos metálicos para mão, limite de 5 kg por objeto. Apenas um objeto por vez. Ok. Arremessar arco, 9,27 metros. Ação bônus, um D6 cortante, pode trazer de volta na mesma ação bônus. Se acertar ou se não acertar, ou independente de erro ou acerto. Independente de erro ou acerto, é mais fácil. Ok. Independente de erro ou acerto, beleza. Arremessar Milo. Ah, tá. O homem me distrai! Mano, o que o Molusco falou sobre os chifres do Sente, que são espirais. Que cara cool. O homem me distrai. Isso parece coisa que o Soul de Soul Eater falaria. Ele tem mania de falar cool. Fantástico. Por favor. Ah, da. Por favor, qualquer Aqui. japonês que esteja vendo isso no futuro. A gente precisa de um remake igual fizeram com o FBA de Soul Eater, por favor. FMBA. Cadê? Manipular metais, arremessar Milo, arremessar Aqua. Mais alguma coisa? Não, eu acho que por enquanto é isso. Ok, então é isso. Me passa o que você anotou de Milo, por favor. Deixa eu passar o que eu anotei de Milo. Correto. No geral, eu. A gente Vamos tá ver na o espada geral. curta decidindo ainda. Eu vou botar. Propriedades. Eu ainda nem tinha terminado. Acuidade. Aí a gente tira o arremesso, porque o arremesso agora é parte da polaridade. Transformação. Eu acho que. Espada curta, espingarda. Eu acho que essa piada da vaca se encaixaria melhor com ligação, porque a pronúncia é parecida. É cow e call. Então, né? Não ouso ensinar o homem da comédia como fazer piadas. Não, é isso aí O homem da eu. comédia entende as piadas melhor do Isto! que você. Eu tenho. Como é que se diz? Então, pra falar, porque foi algo que eu aprendi com o meu pai me puxando muita orelha. Por conta de um jogo chamado Calling, exclusivo de Wii, de terror japonês, muito bom de passagem. Se vocês gostam de jogo de terror, por favor, joguem Calling. Eu, quando eu era pequeno, chamava de Kaolin, só que ele ficava zoando. Eu aprendi na base da zoeira a diferença de pronúncia. E a semelhança Ariana, dos dois. lança longa. Que machina em Milo? Fora, obviamente, transformar aí, etc. O que mais tinha em Milo? Eu acho Reto. que é só isso, a gente só foi separando como assim, as características por armas mesmo. Essa arma não usa Dust, não? Essa arma usa Dust, mas ela raramente usava Dust porque ela se garantia na porrada. Eu sinto que a gente precisa adicionar isso depois só como opção, só por via das dúvidas, mas ok. Ah, justo. Até, Todas as armas vão mas se bem usar que a gente Dust. nunca viu sendo usado com Dust, né? Então, tipo, não tem como saber, Exato. A não gente tem nunca viu. referência de Exato. como usaria A Dust. gente nunca viu Milo sendo usada com Dust. Beleza. Mas a gente já viu a Crescent Rose sendo usada com Dust. E a Rosa Crescente é bem parecida com a Milo em questão de modo de disparo. A diferença é que uma é só um rifle de precisão e a outra é um slug. Só que o modo, o tipo de, né, na hora de disparar é basicamente o mesmo.
Então acho que funcionaria do mesmo jeito, só se alteraria a propriedade do tiro. Teria um tiro de Entendi. gelo que dá dano gélido, um tiro de fogo que dá dano de fogo, entendeu? Provavelmente algo bem básico mesmo, igual com a Crescent Rose. Pronúncia Eu tô parecida, na adicionando verdade. aqui. Sim, é bem parecida. E por fim, ok. Melee, lança longa, marcial, propriedade, acuidade, transformação. E transformação para espada curta ou espingarda. Aqua, escudo, arremesso. Arremesso vira parte do semblante. Escopeta, acoplar escopeta no escudo, adiciona mais uma classe de armadura. Falangista, pode usar esse escudo com Milo. Na verdade, usando este escudo em uma mão, Milo perde a propriedade de duas mãos. Interessante. Então, duas mãos e acuidade, para você ver como a arma é fodida. Duas mãos, acuidade e transformação. Ok, falangista, usando esse escudo em uma mão, Milo perde a propriedade de duas mãos. Ok, eu acho que Ah, o semblante da show é isso. é isso. Agora é minha vez de escolher uma arma e eu vou escolher da minha personagem preferida do antigo Team Juniper. Manhild de Nora Valkyrie. Marreta lança-granada. Arreta lança-granada. Cara, Ela eu acho que era tipo. ignorante, eu gosto muito disso nela. Mas você tem coisa pra caralho pra reclamar de Ruby falando pessoa média. Ah, muita coisa pra reclamar de Ruby, pode falar da animação, pode falar o caralho que for, mas não pode falar de Senhorita Nora Valkyrie. Ela é perfeita. Simples Ela é assim. perfeita. Ela é a melhor personagem. Eu acho que é tipo assim, de todos os secundários, ela só não bate o Crow. Ela só não bate o Crow. Não tem como tancar o Crow, cara. Foi mal, não tem como tancar o Crow. Simplesmente não tem como É tancar o Crow. porque, tipo, Ah. eu concordo com você até chegar ao volume 8, que é a queda de Atlas, porque no volume 8 ele meio que perde o fio da meada, sabe? Bom. A Nora também perde um pouco, mas Agora, eu acho que a. a Nora Vamos ainda lá. consegue ter um pouco disso. O Crow faz um pouquinho menos de sentido, sim. O 8 ele tá menos Crow. Bem que, né? Sim. Coisas aconteceram, é normal. Agora, a Nora pra mim parece só o desenvolvimento normal. Porque ela e o Rain estão nessa merda de vai e vem, vai e vem, vai e vem. Uma hora a gente cansa, né? Uma hora Mora cansa. vai, ele vai com tudo, ele vai partir ela em dois. Que isso, rapaz? Uma hora cansa. E frustração amorosa, falo por experiência própria, é uma merda. Pera, ele perde uma mão? Quem perde uma mão? O Quem garoto? perde uma mão? Buguei. Roubou minha gíria. Vamos lá. Nora Valkyrie, Mayhild. Nome foda, né, cara? Ok. Não dá pra falar mal O das que que armas, isso né? significa? É Acho que não alguma arma significa porra nórdica, nenhuma. obviamente. Ou alguma Sim. coisa nórdica, Roubou sei lá. minha gíria processado. O que que você está falando, homem da comédia? Eu não te entendo. Então, a nota de rodapé de Manhood. Não, é só pra uma imagem. Ah, pronúncia, tem, papo reto. Tem uma parada escrita pronúncia, mas é só isso. Realmente não fala porque é nomeado desse jeito, mas. Ruby sempre tem um motivo das armas terem o tal nome, especialmente as armas feitas por Maurion. Vai direto pro Twitter dele. Não é. Não tem. Prometo, se eu colocar Não alguma tem. coisa nórdica, saber exatamente o que que a gente vai. Vamos começar. Mayhild, marreta. Eu não sei se no D&D especificamente tem uma marreta de duas mãos. Eu sei que tem uma marreta de guerra, mas é mais parecido com a marreta que eu acho que usava, coisa do tipo. Existe, se eu não Que me é engano, um. Malho ou Mangual, eu não lembro o nome, que é versátil. Vamos lá. Mayhild não é versátil. Mayhild é um martelo de duas mãos. Sim. Eu acho que a gente pode pegar o dano do Great Axe, né? Fazer um Sim, Great ok. Hammer. Só que ao invés de ser dano cortante, é obviamente concussivo. Eu acho que isso pro Mayhild tá de bom tamanho, não? Ok, um D12 concussivo. Então vai ser uma nova arma que a gente vai criar aqui, marreta. É um Great Hammer. Great Hammer. Também conhecido como marreta. Exatamente. Vou pegar minha marreta.
propriedades. Primeiro, pesado, obviamente, justo. Porque a mulher é forte. Pesado, é a mais duas forte. Mãos. Ela é fisicamente exatamente. Mais forte do que muito adulto. Sim. E o sandless dela ajuda também. Fora que ela tem 1,55, então, porra. Acho que a gente pode dar um beijo triplo, o que vocês acham? O homem da comédia. Acho que a gente pode dar um beijo triplo, o que vocês acham? Eu tô dentro. Depois, homem. Eu tô dentro. Tô trabalhando aqui. Ele não depois, gosta, homem. Ele não gosta de diversões durante o trabalho, eu não ligo. Esse aqui é o seu trabalho. É o nosso. Sim, nosso. Concordo, mas... Ai, oh, você tem outros também. E você também tem outros trabalhos, entendeu? Só que agora não é hora dos outros trabalhos, agora é hora do um trabalho. Um trabalho? Um trabalho um para trabalho, todos governar? Isso. Um trabalho para todos empregar. Vamos lá. Ok. Warhammer. Propriedade. Pesado, duas mãos. Por que que eu fechei o... Ah, fechei o bagulho, meu Deus. Fechou a Wiki. Ou o Doc. Eu fechei a Wiki, eu fechei a porra toda. Pronto, abri de novo. Legal que o bagulho tava aberto na roda de nota... Na nota de rodapé do... Meu Deus do céu, tá foda. Ainda bem que é uma street show. A gente tem que usar essa música toda quinta feira. Toda quinta não, porque tem certas quintas que é mais legal. O caos. Eu posso colocar uma cara, mais eu tô morrendo aqui. De vergonha. Ah, agora você tá morrendo de vergonha. Agora você tá com né? Vergonha? Safadinho! Menino piranho. Ah, não, só de sacanagem. Não, pera aí. Eu vou deixá-la com mais vergonha. Uma mentinha, eu vou me trocar aqui rapidinho. No meio da taverna, pra todo mundo ver. Contemplem a taverneira. Sim, eu vou me trocar. Vou me trocar. É, né? Deixa eu me afastar um pouquinho só pra eu ver a beleza de perto. Eu tenho que lembrar qual é o certo. Pera um momentinho. Tem um certinho aqui que, ó. Totoso. Peraí, não é você. Eu tinha o Edgar no outro dia aqui com o modo Hot Mess Express. É, ele não tancou o Hot Mess Express. Vai aparecer agora de biquíni, de micro biquíni. Pior ainda. Pronto, achei. Vamos lá, vamos lá. Relaxou. Prontinho. Oba. Olá. Troquei a maquiagem junto. Vamos. Oi, tio Edgar. Aprecie meu corpo enquanto eu converso aqui e faço meu trabalho. Estou esperando parecendo este. Eu tô rindo muito. Eu quebrei. Quando o homem da comédia perde. Quebrei o homem da comédia. Vamos continuar. Ela quebrou aqui. O homem da comédia. Ok, você. Boa. Antes de mais nada, você ia fazer alguma coisa com o Manhood. Era o que mesmo? Eu não lembro. Não lembra? Ok. Pesado então... das mãos, então é basicamente isso. Né? Vamos passar pro lança-granada então? Ok. Ah, e também transformação. Lança-granadas. Pior que não existe lança-granadas oficial, então a gente vai ter que improvisar. Bom, eu já improvisei um lança-granadas, né? Sim, vamos a isso. Você vai usar esse? Então vamos lá. Sim, vamos a isso. Usa Dust como munição. Porque, tipo, que é tem várias granadas, né? Munição elemental, sim. Basicamente, munição elemental separada nos tipos de Dust que existem. Elétrico, vento, gelo, fogo e gravidade. Ok. A gente decide o que essas granadas fazem e vamos focar primeiro no que, como é que se diz, o lança-granada faz. Vamos? Cara, eu acho que a gente pode simplificar e só colocar dano elemental. Acabou. Dano elemental? É. Ok. Dano elemental simplifica. De escolha. Semana passada não, no último Armas de Ruby que a gente fez uma complexidade ridícula para as armas. Então acho que hoje, como é mais chill, a gente pode só... A gente pode deixar a complexidade pra depois, entendi. Isso, a gente pode remar devagar. E depois a gente transforma isso aqui numa real ciência. Aqui, o lança-granadas que eu fiz pesa 5 quilos no total, acho justo, que é um machadão.
Capacidade é tipo assim, 12,36, 6 tiros no coisa, tem rajada 2 tiros, pode dar 2 tiros por turno, no caso, né? E é uma arma de 2 mãos. O dano é o da granada. Aqui vamos ver o dano da granada. Granada incendiária tem um raio de explosão de 6 metros, dano de fogo de 8d6, um teste de resistência contra destreza, né? E um teste de resistência contra destreza. Eu acho que isso pode ser mais ou menos o padrão para todas as granadas do lança-granada e só acoplado. Igual eu fiz com o comando mesmo. O que achar o Que comando, torna Zap? essas armas muito boas. Coisa. Você quer que eu baixe e te envie de novo? Não achei aqui, Achou o relaxa. comando? Só tem que achar o lança-granadas Tá na tabela de armas 1236. modernas. Sim, eu achei aqui. Ah, recarrega. Recarrega 6, rajada. Verdade. Mas o espingarda a gente vai. O espingarda do Milo a gente vai fazer igual a espingarda da Yang, exceto o alcance, né? Exatamente, o alcance é maior. É, não Qual exatamente seria igual, a esse gente vai alcance? fazer na verdade o dobro do dano. Porque, tipo assim, a Aang tem um D8 com, né, as shotguns e o alcance é curto, no máximo de 6 metros. Milus é uma arma no. É uma. É basicamente, como é que se diz? Uma espingarda de caça. Então ela não Uma usa. espingarda de casta. Ela não usa. Como é que se diz? Spread, né? Ela usa cartucho de slug, que é bala única, então eu acho que pode ser um tiro normal. Tiro normal. De um arco longo, curto, não sei, por Arco aí. longo 45, 180. Arco curto é 36, 108. Acho que pode ser arco Arco curto. curto. Ah, Taverneira, eu não Curto, consigo 36. contar piada porque eu só penso em boing boing. Tô jogando ping-pong. Tô jogando ping-pong? Não. Ah, relaxa. Você vai ter mais pensamentos depois do presente que eu te mandar. Calma, só vai piorar a sua situação. Eu esqueci, desculpa, Taverneira, como funciona a arma de fogo nesse bendito jogo. Sim, eu esqueci. Como assim você esqueceu? Poderia. Tá, o que você Faz quer um que eu. tempo, na verdade, que eu não crio o homebrew. O que você quer que eu. Não, só acertar a espingarda da Mila. Porque eu também tava anotando aqui. Espingarda, munição 3068, quanto a munição antes de recarregar, quanto no pente, no caso. Quanta munição antes de recarregar? Ela foi baseada em qual arma mesmo que você falou? A gente pode simplesmente roubar a Ela. padrão. Foi numa Type 5 japonesa. Type 5. Vamos Não sei o ver. que, 30 no pente, 20. Vamos ver. Eu tô procurando. A5. Tem que ver exatamente qual é a arma. Porque só Type 5 tá muito. Como é que se diz? Jogado. Cadê Milo? Type 5, Type 4, Type 5 tá, é um ali. rifle. Ela não é nem um espingarda de caça. Ela é um É um rifle single rifle. shot. Então acho que 2D8 é mais do que. É baseada, né, na grande, com um cartucho de 10 É, cartucho de 10 é cheio. balas. Beleza, então é isso. Então recarrega 10. Não tem rajada. Não, é tiro único. Ok. Disparo único e duas mãos, né? Exato. Duas mãos, ok. Bom, vamos continuar, Beleza. Manhild. E o dano que é 2d8. Ok, vamos continuar. 2d8 perfurante. Manhild. Menhir, ok. Que é alcance a munição 1236 da nossa granada. Exato. Mano, só tô Recarrega pensando em boing boing, 6. sente, equilibra o negócio. Mostrar uma gordura pra equilibrar a macia. Eu vou mostrar meu par gigantesco que eu tenho aqui embaixo também. Sim, essas coxas muito bem malhadas. Sim. Ah, é, aqui é algo do. Pega no bíceps ali do sente ali, ó. É, Trincadão. pega no meu bíceps. Olha lá, Eu fui na academia trincadão. ontem. Fazer academia, né? Às vezes eu esqueço. Como é visitar os mortais? Cara, tipo, às vezes eu tenho que fugir.
Porque eu não vou pintar minha lã e também não vou cortar minha lã, e as pessoas ficam me olhando porque eu tenho essa aparência. Entendi, eu sei Às como é vezes que eu é. tenho que fugir, virar uma ovelha, e aí do nada eu sou também uma ovelha no meio da rua tentando atravessar a estrada. Infelizmente o Complicado. povo é burro e não ligam para as agências animais. Complicado, ainda bem que não tem muito problema na minha forma de passarinho. Ah, você pode voar, relaxa. Eu perdi as minhas asas. Ah, a gente acha, deve estar em algum lugar. Você deve ter esquecido embaixo da cama, no meio daquela zona lá. Eu vou dar uma varrida no quarto depois. Eu pensei que ele ia mostrar os cascos. Bom, continuando, Manhood. Eu acho que Manhood é Sim. isso. Manhood é Cadê simples, a lança straightforward. granadas? Beleza, rajada 2. E cadê a lança granadas? Duas mãos também. Duas mãos, ok. E aí, quais são os tipos de dash que ela usa? Ela costuma usar elétrica, Elétrica. fogo, gelo e gravitacional, que a gente pode só colocar dano de força na explosão e um knock prone, Elétrica, provavelmente. fogo, gelo. Elétrico, fogo, gelo e gravitacional. Exato. Que a gente pode colocar Gravitacional. como é que se diz? Um teste para ficar prone além do dano, porque é gravitacional, golpe. Ok. Cadê? Então. Deitado. Ok. Gravitacional, então, como a gente fez aqui. Eu acho que pode ser 4d6 o dano para cada uma dessas, exceto gravitacional. Gravitacional sendo 3d6 e faz um save de força contra alguma coisa que, se falhar, fica caído. Ok. Ele ia mostrar os cacos, sabe por quê? Porque ele é casca grossa. Isso é Realmente, ele verdade, é. eu sei mesmo. Quem viu o último Então, Papo então de que eu Taverna tenho. sabe que ele é casca grossa mesmo. Essa É, porra. respirada. Bom, vamos à parte mais Quatro, três, interessante três, disso dois. aqui? Ainda não, calma aí. Tô anotando. Ah! 4d6 elétrico, fogo frio. Qual o alcance disso quando Ah, explode? falando em. Ó... Eu tinha falado, pera, eu tenho que voltar no comando. 6 metros. 6 metros de raio, né? É. Ah, fireball. Ok, justo. Metros de raio. E qual seria a CD do gravitacional? Aí é que tá. Porque é o seguinte. A CD original, né? Porque eu tô pegando o comando, é baseada no. Na CD do comando. Só que a CD que eu comecei a pegar as paradas, algumas modelo de algumas granadas, é fixa no 15. Eu acho que pode escalar com alguma coisa do usuário. Algum modificador do usuário as granadas. Pode calar com destreza, até porque se é uma explosão em área, provavelmente já vai precisar de um save de destreza da Beleza, então. criatura antes de qualquer coisa. Então, ao invés de fazer save de força. Não fica absurdo, né? Porque é uma arma de força, então força é o que vai ter maior e dá outro ponto pro. É, um bom pro usuário. Ok. Tá aí, ó. Infligir caída. Ok. Aí, CD. Save de Dex. Eu não entendi o que ele quis dizer no chat. Tá vendo? Seu corpo não é só em cima, sempre tem embaixo. Taverneira. Ele quer ter um embaixo, basicamente. Ah! No horário comercial não dá, desculpa. Você demorou pra Até depois. entender, eu só tô surpresa. Eu sou Cadê? lerda. Save de Dex, escala com Dex. Save de Dex, escala com Dex. Escala com 10. Vamos, Makes sense. deixa eu colocar uma parada aqui rapidão. Munição 2, 56, recarregar 6, rajada 2, 2 mãos, save de destreza, escala com destreza. Elétrica, 4d6 elétrico, fogo, 3d6 fogo, gelo, 3d6 frio e gravitacional, 3d6 trovejante, inflige caído. Isso é, explodiu, a criatura que tiver no alcance da explosão faz o save. Se falhar, sofre os efeitos e aí no caso do gravitacional não precisa fazer outro save de força. Se sofrer, o 3d6 já fica caído na hora. Entendi. Justo. Tipo. Posso ir para o prato principal daqui? Por favor. Semblante, alta voltagem. A habilidade produz canalizar eletricamente energia para os seus músculos, dando força aumentada. Ela também pode absorver eletricidade diretamente de um golpe e pode usar Manhood como a porra de um para-raio.
Então vamos na main Hill em modo marreta e adiciona propriedade para-raio nessa. Para raio, como funciona isso? Literalmente ela vai puxar num raio de 3 metros qualquer ataque elétrico que passe por ele diretamente para a arma. Como reação? Exato. Reação. Ah, como funciona isso? Tipo, qualquer coisa que cause. Qualquer efeito que cause dano elétrico que passar nesse raio, ela pode só absorver? Ela pode só Da absorver, arma? usando a reação da arma. Ok. Então vamos colocar aqui. Reação. Ah, qualquer efeito que cause dano elétrico e passa por este alcance pode ser absorvido pela arma. E ela sofre o dano? Eu acho que com a reação, não. Só metade do dano que levaria, eu acho, do ataque seria bom, ou não levar nenhum dano. Ou um ou outro. Sofrendo metade do dano que Desde normalmente. quando tem eletricidade em um golpe, hein? No próximo, armas mágicas e ou magias possuem bastante eletricidade. Golpes elétricos são bem mais comuns do que parece. Especialmente em Eu gostaria D&D. de contar uma história hoje. Ah. Hoje, no meu trabalho, eu fiz o favor de ganhar um semblante também. Esse mesmo semblante que você acabou de me lembrar dessa história. Porque eu tô em choque no trabalho hoje, né? Ah, tá. Só que, tipo, não é aquele choque de fuder contigo. É o choque que só causa uma coceirinha no É que eu dedo. sou moça, caralho. É, basicamente isso. Só que, na hora, no impulso, é um equipamentozinho que a gente usa para alimentar as placas para botar uma tensão de 24 volts. Eu, no impulso, já tava com raiva que o bagulho não tava funcionando. Eu dei um soco no bagulho. Eu consegui dobrar os 20 pinos metálicos ao mesmo tempo. Nessa hora eu percebi que eu tinha feito merda, eu tirei o bagulho do 24 volts antes que fizesse um curto gigantesco. É aquela merda não dobra com facilidade. É, não dobra. Histórias de Então eu trabalho. tenho o semblante dela, eu não sabia. Depende, você ganhou força, porque vamos à próxima habilidade do semblante dela. Que Eu ganhei força. até a própria Wiki fala que pode ser facilmente explorado pelos aliados e por ela mesma, né? Alta voltagem, vamos lá. Ao sofrer dano elétrico de alguma fonte, de qualquer fonte. Ok, eu sofro dano elétrico. De qualquer fonte. O usuário rola um D6 e adiciona isso ao modificador de. O resultado ao modificador de força em um total de 5. 5. 5 capa, não pode Como assim? passar de 5. Basicamente, sabe o que o. Como é que se diz? Como é que se. Ai, caralho, buguei. Sabe o que a Fonte da Juventude faz? Sei. Pior. Porque ela muda o modificador, não diretamente os atributos. E adiciona o resultado ao modificador de força, que você quer dizer. Exatamente. Então, digamos que Resultado. ela tenha 20 de força, né? E ela recebeu um dano elétrico, rolou um 3. O certo seria mais 5, vira mais 8. Entendi. Ok. Isso gasta a Agora reação. rola. Isso gasta a reação. Ok. Então, né? Ou Ok. ela absorve um ataque, ou ela se bufa. Agora que eu notei. Ela não tem Então, mais tatuagens absorver. de aranha taverneira. Ela não é mais gótica. Na verdade, eu continuo gótica e não é tatuagem, é maquiagem. Isso ainda assim é uma maquiagem gótica. Cadê? Pode ser absorvido pela. A parada do para-raios, no entanto, é que tipo. A reação do alto voltagem normal meio que já torna o para-raios inútil, porque Então, mesmo beleza, que faz o você não seguinte: coloca o sofra dano, para-raio como um complemento do alta voltagem. Se ela estiver com. Como é que se diz? Mainheld em modo marreta, ela pode usar o para-raio. Que dá um para-raios. rangezinho na reação dela, basicamente. Dano a qualquer efeito que cause dano elétrico e passe por pelo usuário
Um alcance de 3 metros pode ser absorvido pela arma enquanto ela estiver em modo de marreta. Modo Ok, isso marreta. basicamente anula o qualquer efeito que esteja passando pelo alcance. E é só isso que faz, basicamente. É isso que faz, ela se bufa. Bom, existe uma outra coisa que o alta voltagem pode fazer. Descarga. Ela pode descarregar toda a energia acumulada em um ataque. Obviamente, os modificadores voltam após ela fazer a descarga, mas e aí? Qual o dano que a descarga dá? Eu acho que a gente pode fazer o seguinte, no alta voltagem. Diga. Ao invés de fazer como reação, a gente deixa o para-raios como a única reação do alta voltagem. E o alta voltagem em si, o que ele faz de base, só ser automático quando você sofre dano elétrico. E aí, sofrendo esse dano elétrico, aumenta o modificador em 1. E aí você tem 5 cargas disso. Mais 1, mais 2, mais 3, mais 4, mais 5. E você pode descarregar todas as cargas sobrecarga. Eu não acho justo, entre aspas, até porque dano elétrico pode ser muito dano. Especialmente porque raio existe, raio é uma das magias mais fortes de D&D. O relâmpago, né? Calma, eu preciso tampar o chat, senão não consigo concentrar. Cadê? Eu só tô pensando em Tá. vaca agora. O meu que tá vermelho me deu uma mal de sono, me quebrou total. Beijo as tetas da vaquinha. Deixa eu pensar, cara. Pô. Tá, então, mantendo o jeito que tá. Mas o para-raios ele ainda causa dano a você? Tipo, o telefone tá tocando? Não sei se dá pra escutar. Tá, agora dá. É, porque eu tava mutado. Ah, não desistiram. Momentinho. A vendeira tava atendendo, tem alguém pedindo pizza. Estamos agora com o serviço de pizzaria agora aqui na taverna. Não posso mostrar o forno para vocês. Mua. Beijo, tio Érica. Enfim, estamos agora com o serviço de entrega de pizza aqui na taverna. É a própria taverneira que faz, também tem o ingrediente secreto dela, que está atrás desse biquíni. E bom, meio caro ainda, porque a taxa de entrega, frete, no caso, da origem para os diversos cantos do multiverso, é meio Voltei. complicado e a gente tem que fazer um Olha, eu tipo recebi um de. beijinho. Ah. Eu que entreguei a pizza, então, eu estava falando do serviço de entrega de pizza que a gente está fazendo aqui, Ah, só tá. que a taxa de entrega é meio cara, porque, bom, a entrega da origem para os diversos cantos do multiverso é meio custoso. É por isso que a gente costuma usar portais. É. Bom, vamos lá. O que você ia dizendo? O para-raios ele ainda causa dano a você. É isso que eu falo. É, tipo, vamos lá. Você, né, recomendou metade do dano. Para funcionar do seu jeito, a pessoa teria que ser imune a dano elétrico, né? Porque é bem possível que ela poderia morrer antes de usar a habilidade por completo. Ou realmente perder metade da vida, sabe? Então, vamos deixar o para-raio só como uma espécie de intervenção. Sem que você cause dano a ninguém, só impede que o ataque ocorra. Mas aí também você não sofre dano, então você não pode aumentar o seu modificador de força. E outra. Por Beijo foi quanto o lugar tempo o que você modificador disse então. Ih, recebi beijinho na teta. Continua. aumenta? E por fim, por quanto tempo o modificador fica aumentado? Um minuto ou até descarregar. Então, eu gostei da ideia de o dano ser baseado em quanto tempo falta para descarregar. O dano, do caso da sobrecarga, falta. Ser baseado em quanto tempo falta para passar o aumento. É, igual o que acontece com o Vanguarda Pesada, no caso, duro como aço de valha. O bônus Isso, de só que ao força invés de é diminuir, reduzido. invertido. Vai aumentando conforme o tempo vai passando. Pera. Você quer que ela sofra dano elétrico e conforme vai passando o tempo, o modificador vai aumentando?
Depois que ela sofreu o dano elétrico? Não entendi. Sobrecarga. Falando do dano do sobrecarga. Ah, tá. Conforme o tempo vai passando e você ainda tiver um aumento no modificador, mais dano da sobrecarga vai dar. Exatamente. Entendi. Isso é roubado pra caralho. Eu gostei. Sim. Pô, vamos dizer que são 2 D8 por turno passado. Ao final de 10 turnos são 20 D8. Então, não exemplo. Uhum. Eu acho que pode ser 20 D6. Máximo. Até porque 20 D6 é metade de uma chuva de meteoros. 20 D6, caralho. Então, ok, você decide o dano. 20 D6 é em média 70. 70, isso no último turno, considerando que você sobreviva, porque isso, essa é uma arma feita pra frontline. Sim, é uma arma feita muito pra frontline, que pode ser explorada, diga-se de passagem, né? Com esse assembleia. Sobrecarga. Enquanto... Esse semblante e o semblante da Yangs podem ser muito explorados. É muito bom. Sim. Enquanto o aumento no modificador estiver ativo, este aumento pode ser descarregado com um golpe elétrico furioso. Fluff aleatório só pra periquitar dizer o que faz. Golpe elétrico furioso. Nem precisa, acho que se você só... Tipo, literalmente dizer, acumula turno base 1 minuto. Uhum. Não sei quantos por rodada, sabe? Acabou. Entendi. O mais básico possível e depois vai emperequetando de verdade. E aí aplica isso só em um ataque, né? Exato. Um ataque só. Um ataque você pode escolher só descarregar o que você absorveu e aí você perde o modificador. É a quantidade de turnos que faltava pra... No caso, a quantidade de turnos que passou enquanto você tinha o modificador é quanto dano você causa. Acho que vai ser 2 de 8 por 26 por turno. Entendi. Ok. Um ataque, você pode... É, e é isso. Ok, main hit feita. Ah, dá tempo demais, ó. Pelo menos dá mais tempo uma. De mais uma. Dá tempo de mais uma. Com certeza dá tempo de... Pelo menos mais uma minha. O Edgar te pede ajuda. O que, que ele quer? E você vai quer, escolher homem? A arma dessa vez, porque eu escolhi já a minha. Ok. O que o homem da comédia deseja de mim? Eu tirei a criatividade dele, ele não para de olhar pra minhas tetas. Eu hipnotizei o homem da comédia. Sim, me ajuda. Eu vou fazer jus ao meu nome de Sente e vou dizer: coloque uma venda nos olhos. As tetas são temporárias, mas agora da comédia as risadas da plateia são eternas. Eu vou ficar quieto, que eu podia quebrar esse argumento. Ou você pode só fazer o que eu estou fazendo, deixa eu abrir aqui ferramenta de captura e só dar um close nas... Dá um close! A stream só vai ter a teta da taverneira, é isso? Apitos. Só tetos. Não, eu quero tirar um print da. Ah, você da, quer tirar um print. Você quer tirar o print do doce. Correto. Ela fica paradinha e fala: obrigado. Show. Show. Ah, é. Pra quem perdeu o stream hoje, não vão perder essa beleza aqui. Justo. Eu vou fixar. Pronto. Jogo no conversa geral. Sim. Eu já quero ver isso. Eu ainda vou marcar o homem da comédia. Arroba. Isso vai muito pro Twitter. New. Pronto. Espera aí, deixa eu tirar um print. Eu vou colocar no rodo de Erika também, foda-se. Vou colocar no rodo show Edgar. E agora eu vou fixar. Ai, ai, vamos lá. Escolha a sua próxima arma. A última arma de hoje. Vamos ver. Vamos à lista de armas. Ah, é. Eu esqueci de uma coisa que a Menhild faz. Oba, fala. Se lançar. Ela pode gastar uma carga de granada gravitacional pra se lançar pra frente.
6 metros, mesma coisa das outras, um dashzinho, só que um salto, basicamente. Propulsão gasta uma... Ah, são bônus, né? É, são bônus. Uma carga de dash gravitacional para se propulsionar 6 metros à frente. Eu acho legal dessa piada que você fez agora, tio Edna, porque o treta... Eu costumo falar de sacanagem. Normalmente, sabe quando tem aqueles bagulhos de ficção científica que tem os alienígenas com três peitos, as mulheres? Elas são as treta. Sente? Estou aqui. Decida, por favor. Especialmente depois do treta. Triteta. Eu ia. Você ia. Eu não sei se eu quero fazer isso, escolher a arma do Johnny. Não, por favor. Porque é básica e... É só espada e escudo. Bom, ele já tem 15 minutos, mas... Ah, espada e escudo, eu não quero fazer uma espada e escudo, pô, já tem no D&D. Beleza. Então, a única coisa que ele tem é... Agora ele tem repulsão no escudo, mais nada. Uau. Cadê a bonita aqui? Eu quero achar a Coco. Não a VTube aposentada, a outra. Depende. Você quer a arma da Coco ou a arma da Velvet? Arma da Coco. Guiando ela. É uma maleta que tá chamando uma fucking que minigun. Acho que é uma bolsa, se não me engano. É guiando ela. Enfim, é uma Versace, é uma Louis Vuitton que se transforma numa Lockheed Martin. É literalmente isso. Transforma numa fucking Vulcan que você bota num helicóptero. Mas sim, isso aí não. Guiando ela. Essa mulher é a segunda melhor personagem do desenho no geral, porque ela isso é... não me ajudou, tô me fodendo. Sim, esse era o objetivo de nada. Enfim, vamos continuar a falar de mulher bonita. A Coco... O que, que tem? Primeiro, tem um nome muito foda, Coco Adele, beleza? Uhum. Ela é mulher, então ela é foda vezes dois. Ela tem esse design fantástico e, por fim... Eu acho legal, eu acho legal. 6'3", ou seja, ela tem 1,83. Ela é um templo grego. Ela é alta. Eu não gosto de mulher alta. Ela é alta pra caralho. Eu não gosto muito de mulher alta. Disse Linda Von Scharf. Vamos lá. Guiandorra tem a forma de uma bolsa adornada. E um cinto de munições. Acoplado como alça. É o que eu falei, a mulher tem uma fucking Louis Vuitton que se transforma no Lockheed Martin. Ela tem a capacidade de se transformar em uma Gatling Gun, em um canhão rotativo, que é chamado de Gatling Gun, de cores marrom e dourado. A mulher é foda. Caralho, maluco, ela literalmente é que tem aquela parada. Ah, todas as outras armas de Ruby, também é uma arma, né? Tipo, é uma arma branca, mas também é uma arma de fogo, que não sei o que. Coco, é só a arma de fogo. Nada demais. É a arma de fogo. Tu quer fazer? Ok, você quer fazer. Eu entendi o que você quer. Você quer fazer uma minigun no D&D, é isso que você quer. Você quer trazer a minigun. Sim, cara, se não me engano, eu vi uma vez um homebrew de uma minigun, que eu não lembro como é, mas eu também não tô a fim de buscar. Que era um dano fodido e fazia umas coisas lá, e se não me engano, isso era inclusive pro calibre. É porque, vamos lá, minigun faz um estrago. Sim, minigun faz um estrago. Minigun foi feita pra fazer um estrago. Bala feita pra penetrar, dependendo de qual, né, minigun você está usando pra penetrar. Tanque nas partes mais. Esse cabo de penetrar vai deixar o homem da comédia muito louco da cabeça. Ei, tio Edgar, penetrar. Hahaha, comédia. Vamos lá. Eu não faço ideia do que colocar de dano pra essa porra. Se eu não me engano, só pegando o número daquele número que eu falei de referência, o dano original era acho que 4d10. Vamos lá, primeiramente vamos transformar essa porra numa rajada, 5 balas e diminuir esse dano, né? Você quer 4d... Era 4d10 por tiro? Era 4d10 por tiro, exatamente.
um D8 por tiro, 5 tiros por turno. 5 D8? Exato. 5 vezes 4,5. Eu trabalho com médias e números, eu sou cientista. É 22,5. Cientista. Porra! O voice crack. Ah. A voz falhando no. Ok. 22,5. Você soma destreza em tudo. Cadê? Não. É 5D8, é 5D8 mais destreza, tipo assim, pra cada um. Eu quero um que seja, tá? Ridículo, mas eu não quero que seja um dado tão alto, entendeu? Até porque dados menores têm chance de cair números menores. Entendeu? Eu queria um D10, eu não vou mentir, não. Você quer um D10, amiga? Porra, são 5D8. Me diz uma arma que dá 5D8 no D&D. Nenhuma. A coisa mais perto, oficial, mas a coisa mais perto, literalmente, a coisa mais perto disso é espinho de prata com 6D8 e ela precisa de um crítico. Se você tiver um guerreiro que pode fazer 5 ataques e ele acertar os 5 com um arco longo, você também tá fazendo 5D8. É basicamente a mesma coisa, só que com um só ataque você tá disparando 5 no mesmo ataque. Exato, é o que eu tô falando. Eu tô comparando com uma arma que pode fazer algo tipo, parecido, que é com um ataque só. Você quer algo então, absurdo? Eu acho que a gente pode botar um dano alto, mas com algum requisito pra você poder usar essa arma, porque é uma arma ridícula. Sim, 20 de força. Ok, justo. É uma minigun, porra. Arma. Arma minigun. Pra no mínimo você empunhar uma minigun, vamos botar em standards aqui da vida real, você precisa no mínimo ser o Master Chief. Sim. Mínimo. Impossível. Desculpe jogos, mas o Master Chief é o único que faz isso e é aceitável. Ele e o Doom Slayer, mais ninguém. Ok. Munição, capacidade 100 balas. Sim. 100 balas é pouco, na real. Agora vamos aquilo, ó. Recarga. Ela precisa de recarga e não. Ela não é afetada pelo talento Gunner. Precisa balancear essa porra. Okay. Você, se tiver Gunner, você não tem recarga livre pra essa arma. A arma é ridícula, ela tem 100 balas. Não é como se você precisasse recarregar pra começo de conversa. Bota isso na mão da Chiron pra você ver se essa porra não recarrega rapidinho. Porque são 100 balas. 5 ataques. Conversa, ela dava 13 ataques. Ela dava 13 ataques. Em 10 ela descarregava esse pente, tá? Só pra falar. Um guerreiro de level alto descarrega esse pente. Ok, você tem um ponto. Tá, então yeah. Propriedades. Primeiro, pesado, duas mãos. Pesada. Duas mãos. E aí, deixa eu. Não é afetado pelo talento. Pelo talento Gunner. Recarga. Recarrega 100. rajada 5. Munição. Qual seria o alcance disso? Como é feito pra literalmente só dizimar um alvo, eu vou dizer que é a parada de um arco longo e vou dizer que é 45-180. Ok, 45-180. Tá ótimo. 180 metros é coisa pra caralho, especialmente pra uma arma desse porte. Ok. Dano vai ser 1d8 mais dex por tiro. Disparo, no caso. Ok. Beleza, mais o quê? Transformação bolsa. Bolsa. Literalmente transformação. Bolsa. Só de sacanagem. Transformação, ela vira, como é que se diz? Uma semi-bag of holding. É tipo, como é que se diz? Ela vira. Ela não tem espaço, de verdade, porque a arma tá toda dentro da bolsa. Mas por algum motivo ela tem a mesma quantidade de uma algibeira de espaço. Ela se transforma, okay, numa algibeira em forma de bolsa. Ela pode se transformar numa algibeira em formato de bolsa. Louis Vuitton. Diga-se de passagem, se você olhou a ficha da minha próxima personagem daquilo, ela tem literalmente isso, uma bolsa que é uma algibeira. Porque é do antecedente.
Olha, tá no formato de uma bolsa que não faz nada. Não faz nada, é onde ela guarda a Só grana, guarda. acabou. Ela guarda a grana. Ali, ó, a algibeira dela. A carteira dela é arma, quero ver roubar. Pra pegar a carteira dela, precisa de no mínimo 20 de força. Caralho, essa carteira é pesada, mulher. Como tu carrega isso enquanto isso anda rebolando o quadril com o bagulho no bolso, né, calma? Óculos de sol. Clean de sol, essa boina que é o sexo. Cadê? Cadê o Ah, Tinkoff? da. Eu preciso do Tinkoff de novo. Os conteúdos da bolsa não são perdidos. Como é que eles me voltam com o Team Funk? Diga-se de passagem, eu gosto muito do Team Funk, mas porra, como é que eles me voltam com o Team Funk e não voltam com o Team Coffee? É, não. Como Opa, vou mal dá ter internet ciência? hoje. É. Porra, Sei, tá é foda. notável. Hoje foi um dia complexo, bem complexo. Adorei Tá minha. foda pra tu, Edgar. Relaxa. Pense pelo lado positivo. Toda vez que a sua internet volta, você tem um prêmio. Eu sou o prêmio. O homem tá louco de você, tá vendo? Ele Que bom. não consegue olhar pra você, que ele fica louquinho. A Eu internet se vejo chama isso como Neymar. uma vitória. Tá sempre caindo, entendi. Exatamente, tomou uma joelhada nas costas Vamos lá, em qual é o 2014. semblance da cor? Alguém sabe qual é o semblance da cor? A Wiki sabe Você qual não falou, é hype. Esse é o nome, é. hype. Cara, é hype mesmo. É hype, exatamente. Caralho, Cadê? ela aumenta o dano. Vamos botar simplesmente assim. Ela aumenta o dano de qualquer efeito mágico em uma aura. Acabou. Tipo a aura de Paladino. A aura de Paladino de 9 metros. Todo, tipo assim, todo aliado que tiver a 9 metros tem seus efeitos mágicos aumentados em. Como é que se diz? Aumentados. Enquanto. Quanto? Primeiro, eu acho que isso tem que deixar, tem que ser baseado em modificador. Homem da comédia, por favor. Eu desconfio, sente, que ele queira o nosso corpo nu, não é só o meu. Ok, beleza, mas agora não. Eu não tenho protestos, mas agora não. E vai conhecer a pica de ovelha. Vamos lá, o quanto ela aumenta Vamos continuar. todos os efeitos mágicos, isso inclui cura, dano, essas coisas, entendeu? Eu Só acho que aumentar. pode ser o modificador de alguma coisa. Como é Cara, eu coco, acho que só o carisma. modificador. É porque, tipo assim, eu fico assim, ah, só o modificador é meio bunda. Porque vamos lá, digamos que ele. É um modificador de proficiência. Modificador mais proficiência? Ok, aí fica decente, especialmente level 1. É por isso que eu Hype. fico, cara, vamos lá. Eu tô. Foi mal, aqui minha mente tá muito armeanar. Eu tô tentando retroceder um pouquinho, mas eu tô pensando aqui. Num coisa normal, isso seria o quê? Mais 9, mais 5, porque né, o máximo Seria seria mais 20, 11, seria. tipo. Não, é mais 11, é verdade, porque não é mais 9, é mais 7, né? Mais 11. Aí imagina, você adiciona mais 11, por exemplo, no dano de Dust. Pera, Coisa pra caralho. provavelmente é mais 7 ou é mais 6 de level 20, eu não lembro. De nível 20 Mais mais 6, 6. é mais 6? Ok. Mais 11 de dano, ou mais 11 de cura. Eu acho que pode ser Isso. algo diferente pra cada. Mais 11 no dano e na cura, porque D&D tem um pequeno probleminha em cura, né? Você precisa gastar spell slot muito alto pra ter uma cura boa. E conforme a briga passa, você não consegue mais curar de verdade e mitigar dano é meio broxante. Eu acho que pra cura pode ser o modificador de carisma, ver, tipo assim, mais o nível ou vezes o nível. Eu acho que mais o nível de personagem. Não seria tão absurdo, né? Porque um seria mais 11 e o outro seria o quê? Mais 26, entendeu? Na cura. O Então, que. modificador vezes nível, isso? Ou metade do nível? Modificador mais nível. Só mais nível. Modificador mais nível. Exato, mais o Ok, valor do nível de beleza. personagem. É bom, porque escalar com o nível de personagem é uma parada que, tipo, não é tão usada. Sente E tá me não, tio Edgar, eu não rejeitando. tô te rejeitando. Eu tô te Sente. rejeitando agora, mas mais tarde meu quarto tá aberto pra vocês. Eu só vou ter que dar uma varrida depois. Só Nossa. que a gente usa o quarto da caverneira, né? Exato, é mais limpinho. Não organizado. Concordo. Tá limpinho. Tem a cama é maior também. Realmente. Ou eu que sou menor e dá a impressão da cama ser maior.
Não, nunca se sabe. Bom, quando eu tô contigo, tipo, ela não fica congestionada, então eu acho que a tua é mais de qualquer jeito. Não Fora que fica eu durmo no chão. congestionada, caralho. Porra. Olha. Tipo assim, eu tenho um quarto, não um ponto de ônibus, calma lá. Agora eu me Não senti me fala de ofendido. ônibus hoje, não. Por favor. Ah, tá bom. Eu acabei de ver uma parada aqui, que o hype pode aumentar não só dano de aura, no caso efeito de aura de dois dos outros, mas também do dano da arma dela, das balas dela. Essa merda provavelmente vai durar 1 minuto, que é uma aura. Ação bônus pra Ok. ativar essa porra, só pra saber. Ação, porque aplica na porra toda e tem um alcance de 9 metros. Beleza, e pro dano a gente faz o básico, só adiciona o um modificador de carisma ao dano. Ok. De todo mundo perto. Adiciona. De todos os aliados próximos. Incluindo ela. Taverneiro Sente tem quanto de altura? Eu tenho quase 1,80. Taverneiro eu já não sei. Depende. Você quer a medição real ou você quer a medição da taverneira? Da taverneira, creio eu. Se for da taverneira, a taverneira tem 1,52. Ah, por isso. Por isso que. Adiciona. Por isso que não fica congestionado a tua cama. Adiciona dano. Adiciona. Foi justamente o que eu falei. Adiciona mod de carisma no dano e eu estou comprovando. Ah, Adiciona mod de tá. carisma. Entendi. Seu modificador de carisma em jogadas de dano suas e de seus aliados. Cura. Adiciona. Seu modificador de carisma, Ele tá tomando mas seu notas. nível em jogadas de cura suas e de seus aliados no alcance. Eu acho que é isso, não? Dura 1 minuto e é isto. Kiandoha. Arma de Coco Velvet. Coco. Coco Velvet, ó. Coco. Caralho, Coco Adam. Cocoado, sim. Não deu tempo de fazer algumas que eu queria, mas deu tempo de fazer outras que eu Aí. queria. Eu vou dar spoiler do que eu queria fazer antes de encerrar. Antes de eu começar a encerrar a stream de hoje, depois eu vou dar uma voz para você falar quais você queira, que caso a gente faça, né? Muito provavelmente em algum ou uma outra ocasião especial, ou quando a gente sentir vontade, um terceiro desse, a gente faz essas armas em específico. Eu queria fazer a Nesidora de Velvet, a câmera. E Sim, eu eu queria queria fazer também, mas muito complicado. fazer o hoverboard da Reese. Porque ele se separa em manoplas com garras. E ele tem espetos. É muito Eu bom. queria fazer também o. Só porque eu nunca entendi como funciona aquele. Qual é o nome? O maluco do trompete. Ah, o trompete do. Esqueci o nome do cara. Jim Foda. Cole, eu acho que Jim Cole, não lembro. Eu tô procurando aqui. Eu gosto do Nunchaku da Neon, porque eu sou. Literalmente um Nunchaku de Neon. Também tem a espada do Yatsuhashi que ninguém nunca viu em ação. Eu não tô achando o trompete do amiguinho, porque, né? Tá embaralhado. Ah, e uma outra arma que eu achei aqui no meio que eu também tenho muita curiosidade são o Floating Array, que são, né, as lâminas As da lâminas Penny. daquele. Sério, do caralho. Pô, você lembra de um personagem Blaze Blue, na verdade. Ele diz de três personagens Blaze Blue que Sim, fazem uma parada isso aqui lá. me lembra um personagem de. Como é que se diz? Grand Chase, a Mary. Só que é Mary sem o E no final. Ok, justo. É tipo Só que a Mari. Mary, não é nem Mary, é Marie. Então, é Marie, exatamente. Só que ninguém nunca pronunciou o nome dela certo. Só que eu foda-se. Que ela é um. Como é que se diz? É um ser de vida sintético que na última classe usa uma parada chamada Las Guias, que são tipo quatro facas que flutuam em volta dela que ela usa pra cortar manipulando com as mãos. É muito da hora. Armas de Grand Chase é algo que eu quero fazer muito. Mas antes, o nosso próximo Criando Homebrew, eu vou jogar aqui, será Armas da From Software. Edgar tem 1,81. O Edgar Paladino, não eu. Justo. Justo. Então, a gente tem bastante coisa. O Criando Homebrew é o melhor lugar para a gente
botar várias coisas, não só armas, a gente também vai trazer raças, como raças, classes, mais futuramente, o que pode acabar pegando uma história inteira, mas também é interessante, então a gente sempre guarda algumas ideiazinhas pra cá, ideia é o que nunca falta, né? Bom, ideia é o que nunca falta. Bom, eu vou remover o bot. Ok. Obrigado, Bardos. Sumam. Bom, muito obrigado a todos aqui presentes. Muito obrigado ao tio Edgar, como sempre. Sempre conversando no chat. Eu gosto, o eu homem gosto da de comédia. Chat movimentado é bom, nem que seja uma pessoa. É legal interagir com as pessoas. Pela internet. Sim. Interações civilizadas. Pessoa social. Muito legal. Bom, Taverneira, por favor. Dados, uma taverneira tem dono. Aí, vai deixar? Olha só. Eu sou minha própria dona. Só porque eu sou oferecida, não quer Essas coisas acontecem, né? Fazer o quê? É o pato que você paga. Exatamente. Bom, muito obrigado pela presença de todos. Se vocês não me acompanham pelas redes sociais, por favor, me acompanhem. Qualquer notícia, qualquer coisa, eu posto no Twitter. E qualquer coisa, qualquer arte, seja do meu querido Corre Pitch, ou até mesmo uma arte relacionada às mesas desse canal, feita pelo Sandy, eu também posto pelo Instagram. E os meus stories sempre tem um link quando, né, o link para Twitch quando uma stream começa. Eu posto imediatamente. Eu disse que a taverneira tem dono, não eu, justo. O dono é a carinha que tá no computador. Preciso, meu caro Edgar. Se você está vendo isso aqui pelo Void e você ainda não deu um follow, considere seguir. E infelizmente eu ainda não tenho inscrição aqui, mas eu tenho inscrição no YouTube. Se você está vendo pelo YouTube, um joinha e uma inscrição ajuda bastante. Compartilhe, independente de qual plataforma você está vendo, para os seus amigos que gostem de RPG e até mesmo de um bom papo. Que assim ajuda mais ainda o canal. Então, é isso, exclamação Discord. Você vai até o nosso Discord ou na descrição, tanto do vídeo ou de ambos os canais. Exclamação Sente, você vai para as redes sociais do Sente, que tem que postar coisa. E eu vejo vocês eu vou essa mulher, cara. até você começar a postar regularmente, pelo Ok, menos uma vez eu no vou dia. postar algo, se pá, hoje à noite, ok? Ah, aí sim. Bom, eu vejo Eu não vocês garanto nada. sábado com a nossa querida mesa de Crônicas Sombrias. Até a próxima. A propósito, é um vídeo novo no canal do YouTube. Tchau! Tchau, vejo o vídeo.